Nós vamos poder fazer então essa dobradura de uma camisa feito com uma nota de dinheiro. Eu peguei uma nota antiga e vamos a dobradura para vocês conhecerem um pouquinho. Espero que vocês gostem aí. Peguei uma nota antiga de 5 mil cruzados. Então, o primeiro passo, ele vai fazer duas dobras sentido ao centro da nota pelo comprimento dela. Aqui ela já está pré-dobrada, que eu só desmanchei a dobra que eu, da minha camisinha que eu fiz aqui. Então aqui, ó, você só vai fazer um sinalzinho aqui, ó, e dobrar ela para dentro aqui, ó. Dobrando ela para dentro, vai sobrar duas pontinhas. Essas pontinhas vai tornar a dobrar para dentro para fazer o cantinho da manga da camiseta. Daí vai tornar dobrar ela de modo que sobrem o mesmo tanto que se dobrou nessa parte, só para cima. Aqui em cima já fez uma pequena dobrinha, mais ou menos de 5 milímetros. E virando para frente, vai fazer o sinal da argolinha. E fica pronta a camisa feita com dinheiro. E espero que vocês gostem. Não esqueça de curtir o vídeo aí. SW Ambiental, mais um vídeo de série dobraduras.